É, galera, eu e pobre louco não sai. Vai ter que vir pra cá. Eu desafiei ele pra tomar 30 ovos, pobre louco. Eu vou dar 100 reais e o Toguro vai dar 200, 300 reais pra ele tomar. E aí, pai? Pai, eu tô grilado. Quantos ovos tu tomou já? 10, o máximo. O máximo. Eu tô com medo, eu vou vomitar, que eu tô com meu estômago meio mal. Eu competi ontem, hoje nem hoje, tudo que eu comi deu um azia. E não pode vomitar. Se eu vomitar, eu perco dinheiro. Não ganho nada. Vai ganhar. Desafios aqui, ó. E por conta disso, ele também vai tomar. Vou tomar 30. Tá lascado. Ele já tomou 50. Até aqui, ó. Nossa. É. A galera tá na íntegra. E aí, qual vai ser, Muralha? Já prepara aí, Muralha. Vou preparar pra eu quebrar. Quem tem chave aí, agora pra quebrar o ovo? A quina do bagulho ali, ó. Só bate ovo na quina aí, ó. Que é ruim de quebrar ovo? Tu quebra 30, eu quebro 30. Quebra no murro, Muralha. Mas não pode fazer sujeira. Olha o que a gente faz. Já bota os ovos quebrados na própria... Ó, pegou? 30 horas, mano. Estacionamento extra. Se liga. Desafio aqui. Muralha tomar 30 ovos e eu 30. Se eu vomitar, eu perco. 300. O que isso é, Muralha? Ovo no meio do mercado, mano. Ovo, Toguro. Fudeu, velho. Pobre louco. 300 reais. 100 mil. 200 pais. Eu tô com estômago meio ruim, não. Regra, não pode vomitar. Eu competi hoje, tudo que eu comi tá me passando mal. Eu tô com a barriga inchada. Eu tô em jejum, sabe qual foi minha refeição hoje? 10 ovos. Não é pra treino pra caralho, mas eu um pote. Muralha é mal, cara. Eu sou mal mesmo. Meu Deus. Boa. Cara, mas 30 ovos é muito, velho. 30 ovos é muita coisa. Olha aqui, mas e se eu vomitar depois? Perde. Não, depois não. Depois não. Se você engoliu, se respirou. Não pode vomitar não. Tem que ir pra casa de boa. Tem que segurar, vamos dar 3 minutos. Depois de 3 minutos tu pode vomitar. Tá bom. Você acha que ele vomita, cara? Eu tô querendo que ele vomite. Eu vou torcer muito. Mano, eu tô com estômago ruim. Parece que só de ver hoje eu tô vendo vomitar. Eu queria que viesse um ovo todo no dedo. Tá me dando nojo essa gente. Mas você vai beber primeiro, mano, pra mostrar como funciona? Não, eu vou deixar ele beber primeiro. Ah, não, tem que ser os dois juntos. É blue, começou e não para mais. Ó, oh, gostei de ver, não, viu, garoto? Se ele conseguir parar aí, depois de um pote, se ele cortar, tomar. Mas sabe por quê, Toguro? Sabe por quê? Não, eu tenho uma técnica. Eu não pode respirar. Eu gosto de ver o cara se lascar primeiro pra me motivar, entendeu? Tá, eu vi naquele dia, né? Fui muito mais, sempre sou um. Qual foi o recorde, pai? 50. Meu recorde já tem esse. Mas que mesmo, mas não tem. Agora vamos ficar com a cara bonita, mano. Apesar de ter um que tá com sangue ali, velho. Vai dar legenda laterais aí, vamos pro cantor. Ô, louco, vai ter até música ao vivo aí no papel. Vai atrapalhar meu vídeo aí, essa música. Vai dar direitos autorais. Acho que não dá não, pô, dá? Claro que não, né? Não, caralho. Vai dar um abraço direito autorais. Vai falar. É, meu amigo, como é o nome dele lá? O Boot Hits. Tomou 100 ovos, mais vários cortes, mais corte do que a selfie, pai. Olha os caras arrumando encrenca. Tá aí um ovo, viu, pai? Ah, enfia o dedo lá dentro. Eu vou tomar desse não. Vou tomar desse outro aqui. Vai saber onde foi essa mão, pai? Tirou o dedo aqui. Tampar, pai? Olha as ideias. Quer arrumar pra minha cabeça? Não, mas eu vou pescar. Eu já mandei 10, o máximo. Eu acho que daria o hype. Fazer fogueira. Bota quantos aí? Olha que bateu no estômago, você vai voltar. Fazer fogueira.
Vamos fazer. Sou o cara da... Faz uma oração. Quantos ml você tem, então? Cara. Bem-vindo. E aí, pai? Que hoje eu avistava a figura de um menino. Sobrou um. Isso é fresco. Seu, mas você tá roubando, viado. Eu não confio em você, seu ladrãozinho. Sem querer, eu juro, cara. Antes de você tomar primeiro, pai, música de suspense ali, velho, do lado dele. Calma aí, calma. Sabe, nada é o cão aí no violão. É um brinde, pai? É. É um brinde a você, cara. Que você consiga realizar todos os seus sonhos. Você é um cara batalhador, merecedor. Que Deus abençoe você, sua família, seus filhos. Tamo junto. Mas essa é a hora que... Mas é 300 conto mesmo? É, 200 conto e 100 mil. Você é mal, né, cara? Antes de ganhar do cara, você já dá um... É uma acalmada, né, dá uma acalmada no coração. É. Você vai esperar ele, então? Vou esperar ele. Calma, quando você se sentir preparado, tranca o nariz, aquele esquema. Quebra tudo, pobre louco. Quebra tudo, muralha. E você? Peraí. Tranca o nariz, dá uma respirada. Lembra pra que tu vai usar o dinheiro, porra? Bota pra dentro. Bora, amor, vai. Pra que tu quer essa grana? Confio em você, vida. Falta só um pouquinho. Só pra que tu quer essa grana? Isso, vida. Bora. Um atrás do outro agora, negão. 300 reais. Bora. Pensa na criança aí, gostoso. Vomita não. Pensa no teu espirrar e bota pra dentro. Bora, amor. Você consegue, vida. 300 reais a gente vai ganhar. Bora, não, amor, bora! Vamos cair, meu pai. Caindo nada, tá valendo. Depois cronômetro 3 minutos. Segura. Bora, amor. Isso, tá. Bora, Bob Louco. Faz dar uma carreira que não dá vontade de vomitar, não. 3 minutos. Pula! Filha da puta! Perdeu! Pula! Perdeu, Playboy! Três pulos! Caraca! Dobra essa porra que eu tomo isso aqui também. O quê? Se dobrar a porta, não toma isso. Eu boto o pé. É 60 anos, né? Não, amor. Não, vida, aí você vai perder. Eu vou dar. Peraí, tabaco. Eu tava dando uma de coitado, rapaz, mas aqui você vai. Aqui só vai. E aí? Tem algum cronômetro? Tem algum cronômetro? Tem relógio aí? Vai contando aqui, ó. Peraí, tabacudo. Mas sim, tem cronômetro? Qual que é o seu recorde? Tu acha que meu recorde foi. Vai. 30, foi. Ainda vou fazer 20 30 segundos. Só pra vomitar mesmo. Caraca, amor, se você vomitar, nós vai perder. Tá. Virou muralha com motor. O imorrível perdeu o posto, hein? Não, muralha tem um chihuahua no pescoço. Peraí, quando você se sentir à vontade, pai. Meu recorde foi 30 segundos. Tá. Hora que você se sentir à vontade. Valeu! 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14 segundos. Você é foda. Caraca, pai. Agora admite, você é o rei mesmo. 14 segundos, pai. Meu recorde foi 14 segundos. Então o Toguro botou pra marcar e esqueceu. Aí, ó, voltou um ovo ali pra dentro. Na barba. Pesou no barril. Mano, tu é o cara. Caraca, pai, quem merece, hein? Assim? Eu dei que deu uma dozinha, vamos ter calma. Pegou, pai? Jejum de ovo. Peraí. Uma rota resolve isso. Vai vomitar, pai, cuidado. Cuidado se vai vomitar. Passou. Não deixa vomitar, pai. Não, tá voltando. Tá voltando. Acaba de recorde. Agora, calma. Tá suando. Segura aqui. Ó. Agora, vamos fazer o desafio na flexão? Mr. Satan é bravo. Comiga, coisa séria. Aqui. Flexão? Calma. Você quer sair passada até lá na parede e voltar na passada? Calma. Caraca, muralha. Tá voando, hein, pai? A teoria tá mandando recorde. Eita porra. Aqui? Muralha. Tá pago? Falou, dá mais 200 aí, pai. Te devo 200. Mais 200. Tá 100. Tá tremendo, Braga?
Tô. Devo 200 com morada, pai. Você tá bem? Tô bem. Agora, 300 passadas cada um? Caraca, morada, você tá sendo... Eu te devolvo os 300. Caraca. Você só fazer 500 passadas. Ei! Isso é um segundo vídeo. Quintas assim, eu quero 500 passadas, sem parar. Eu quero 500 passadas. Amor, sem parar. A gente vai perder o dinheiro, mano. Mano, eu devolvi pra ele. Ele merece, mano. O cara é foda. Tirou com motora, pai, muralha. Eu não perdi nada. Pai, 500 passadas. 500 passadas, o dinheiro sem volta parar, pra ele. Cara. O dinheiro volta pra ele. 500 passadas. Quem vai perguntar? Pessoas normais no mercado. A gente. 500 passadas, o dinheiro volta pra vocês. Aqui, ó. Pega aí, vem cá, vem cá. Vem cá. Vem cá. Vou dar o dinheiro no seu bolso pra te motivar. 500 passados, o dinheiro é seu. Quem vai contar? Eu. Todo mundo vai contar. Caraca, pai, tá triste, né? Pô, de 100 em 100 não paramos. De 100 em 100. Só eu perdi nessa história, então. Aqui é do parceiro. Se ele ganhar, ele não merece. Se eu der agora. Ele tomou os ovos de graça? Se eu tomar, se eu der vontade, eu vou botar o bar, porque agora eu vou estar aqui, mas vamos lá. Quem é responsável? Quem é? Começou? Tá. Uma. Duas. Três. Mesmo que se for. Poxa, ele ganhou 100 conto só pra fazer pedalada. Ele não perdeu 100 conto. Ele não perdeu, porque ele tinha perdido 100. Verdade. Pô, perdeu 200. Claro, você tá testando. Mano, vida. Mas, ó, pensa mais positivo. Você tomou proteína, fez passada. Sua perna vai acordar maior amanhã. Como que é isso? Oh. Sua perna vai acordar mais cortada amanhã. Ele tomou muita coisa. Depois de um pré-treino. Calma. O segredo dele é o chihuahua que ele tem tatuado no pescoço. Mano, eu sou seu fã. Junto, pai. Agora mais 30. Você é um cara, obrigado. Você é um mais cara. Mais 150%. Eu sou fã desse cara, mano. Vai, galera. O cara é diferenciado. Não é difícil, ele conta cara assim não, filho. Um cara igual ele é um em um milhão. Meu, será que ele entra agora? Fazer o seguinte, se eu vomitar, eu devolvo 100 daqui pra lá. Não, mano. Não, isso é que eu tô falando. 100 você já mereceu. Se você fazer mais 100, eu te dou mais 100. Se você fazer mais 100, eu te dou mais 100. Ó, Toguro, agora fodeu, pai. Mais 100 que eu te dou mais 100. Você tá testando a vida do cara. Não, pai, eu tô querendo devolver o dinheiro pra ele. Devolver o dinheiro pra ele. Faz não, agora ele vai ganhar. Qual que é, pai? Já. Se você 15, 16, 17, 18, 19,
Você é o cara. Você ganhou o troféu aqui, Murano. Eu sou fã do cara. Murano. Esse é o óculos vida real. Murano, seguinte, pai. Você se acha merecedor, pai? Me acho. Não vai se ser merecedor, né, pai? Você acha? Vamos. Você acha, pai? Essa hora, ali, o cara não corre ali, pai. O cara vai pegar uma coisa ali, pai. Opa! É, irmão. Amigão! Eu tô tímido, pô. Oi, irmão! Eu vou te dar um presente aqui, pô. Vamos lá, mula. Vai perder, vem abrir. Quer correr, pai? Vai, vem. Dá um jeito aí. Ó, meu. Trabalhando nessa hora. Boa, até 6 da manhã. Dá um abraço aqui, pai. Parabéns, viu, mano? Merecedor, pai? Merecedor demais. O cara trabalhando nessa hora, mano. Merece. Às 10 já limpei aqui em cima. Tudo isso aqui, não. Tira tudo que vocês deixam aqui aí. Caralho, mano. Ele pagou. Ele pagou por você. Ele fez o tipo vermelho que te deu. Ele que te deu. Ele fez 200 passadas. Pra ganhar 100 reais, e ele tá dando pra você. Obrigado. Legal. Bom. Obrigado. Parabéns aí. Isso aí, galera. Sim, trabalhador, né, pai? Vejo muita gente aí reclamando da vida, pedindo as coisas na internet. Meu irmão, você tem saúde, cara. Então, corra atrás. Aqui mesmo, vira e mexe, passa um pedindo aqui. É? Trabalhar. Agora a pessoa que pede, oferece um trabalho. Às vezes ele não quer, cara. Então, é isso aí, ó. Mas tá vivo, mano? Ô. E o Brandão ali, motivação, hein, pai? Ô, mano, eu sou seu fã, velho, na moral. Eu sou seu fã. Eu gosto de graça. A quinta passada aqui, o Raimundo aí, cara. Por isso que eu falei, vou jogar aqui. Eu fui. Ele foi, pai. Ele foi no limite. Ele foi no limite dele. Por isso que eu falei, mano, vou jogar você. Na mansão maromba, você testa a sua vida o tempo todo, né? É, pai. É um limite. Sempre no limite, né, cara? O que eu acho máximo. Ele não queria, eu conversei com ele, irmão. Você vai aceitar, pai? Você tá fazendo o que ele faz, pai. Trabalhar. E ele falou pra mim, eu não posso aceitar, não. Você pode, você merece. Eu entreguei pra ele. Sabe quem ia ganhar esses 100 reais? Sabe quem ia ganhar? O Beto. Você dá pra ele? Vou dar pra ele. E o curso lá? Pagou o curso dele? Paguei, pô. E ele tá fazendo? Meu amigo. Tá fazendo.
é isso, galera. Partiu que é 4 horas da manhã, pai. Senão não vai ficar aí. Tô com a barriga cheia de ovo. Barriga cheia do quê? Ovo. 30 ovos dentro da minha barriga. Nossa. Nossa. Que chegar, o segredo agora é outro. Galera, vai, você está pedindo, pô, grava com o Prob Louco, digo, meu irmão, mano, calma, eu sou na hora fã tudo do cara, acontece. Eu sou né, fã pai? Do cara. É, então, esse cara bom. É foda, velho. O cara fez 200 passadas, tomou 30, depois de ter tomado 30 ovos. Mano, o cara é. Fala pra galera aí que pensa que é fácil. É fácil? Mano, ovo. É horrível. Tô, minha barriga tá ligado? Não tem água lá é? Na frente. É? Eu finaliza o vídeo aqui. Galera, obrigado, mano. Essa foi a nossa madrugada. Bugama o. Como que é esse mercado? O extra. O extra? O extra. Ninguém entendeu nada, ninguém pai. Ninguém entendeu nada. Vamos embora pra casa agora. Pode descansar, né? E dormir sujo. Dormir pra amanhã essa perna vai ficar gigante. Ó. Melhorar os cortes. Eu tomei o ovo e o óleo saindo pela perna.